Tá aparecendo todo mundo? Depois no Face, né? Isso, amigos do Axé, vou. Tá? Fala, gente. Só pra saber de sua roupa do lado. Tá só. Tá totalmente fora de suave. Aproxima só mais o tripé pra cá, por favor. Um pouquinho mais pra cá, só mais pra frente aqui. Isso, mais pra frente aqui. Mais, pode vir, pode vir. Vira, agora tortou. Você quer que vire pra onde? Pra cá. Isso. É isso aí. É isso mesmo. Alô, som. Ah, testando som. Vai, fala aí. Som. Vai. Felipe. Som. Felipe, é assim, ó. Meu cara, você tem que ir. Senão você não vai conseguir cantar nunca, cara. Pera aí. Esticar aqui, você tem que deixar o microfone meio de lado, cara. Pra você tocar e pra você cantar. Aqui, assim, ó. Pra você. Som. Isso, aproxima. Som. Tudo pronto? Tudo certo? Vamos que vamos? Boa noite a todos. Sejam todos bem-vindos. Eduardo JC quem vos fala. Vamos dar início à nossa humilde live de pontos de raiz. Vamos relembrar alguns pontos de época dos anos 50 para cá, para os meados dos anos 2000. Nós somos da Casa de Caridade, Pai José de Alencar, Zé Baiano. Dentro de mais alguns instantes, vamos dar início aqui à nossa humilde live. Parou, né? Parou. Só um momento, problemas técnicos, só um momento. Ah. E aí, meu senhor? Vai lá, filho. Som. Oi? Som. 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 Você está? Sim. Vai, meu. Som. Som. Oi? Não. Vai. Som. Som. Testando. Pessoal, boa noite. Somos da Casa de Caridade Pai José de Alencar, Zé Baiano. Tá, nós somos aqui da Zona Leste de Itaquera. Eu, Eduardo JC, meu sobrinho Luiz Henrique, Luiz Felipe e Arthur, vamos cantar alguns pontos para vocês aqui, alguns pontos de raiz, pontos que eram cantados na época de 1950 para cá, né? Tem muitos pontos que eu tenho certeza que vocês conhecem e vão lembrar, e tem alguns pontos que vocês não vão lembrar, né? Tá? Mas essa live foi feita com muito carinho, vai ser feita com muito carinho, muito amor, muita dedicação. Quero mandar um abraço para todos, toda a galera do Amigos do Axé, da nossa batucada de terreiro. Quero mandar um abraço para Minas Gerais, pessoal de Minas Gerais.
pessoal que está todos que estão acompanhando a nosso humilde live. E vamos lá então, né? Vamos de ponto que a Umbanda quer isso, né? A bênção dos mais novos, a bênção dos iguais, a bênção dos mais velhos. Saravá para todo o povo de Saravá, Mucuyu para quem é de Mucuyu, Calofé para quem é de Calofé, e a bênção para quem é de Abenção. Salve todo o povo de Umbanda e salve todo o povo do Santo. Saravá nos Panchalá! Saravá nos Panchalá! Saravá Beira Branca nos Panchalá! Oxalá, meu Pai! Acende essa romaria. Oxalá, meu Pai, acende essa romaria. Seus filhos que vêm de longe, oxalá, não pode vir todo dia. Seus filhos que vêm de longe, oxalá, não pode vir todo dia. Oxalá, meu Pai, acende essa romaria. Vem pra nós.
agora, frio, se você precisar, ele é um ponto que as pessoas costumaram colocar vários nomes de Pretos Velhos, Preta Velha, mas o ponto original é da vovó Maria Redonda, tá? Ele é um ponto da vovó Maria Redonda, e por isso que eu cantei ele de uma forma original, tá? Vamos ao próximo. Salva nossa mãe Iemanjá. Salva nossa mãe Iemanjá. Salva a Iemanjá. Esse ponto de raiz eu vou cantar duas versões dele aqui. Gostaria que vocês prestassem bem atenção, que ele é bem bacana. Com, ao longo dos tempos, né? Fizeram uma outra versão dele aqui. Eu vou cantar uma depois a outra, tá bom? Odoiá, minha mãe, salva sua mãe Iemanjá. Salva Iaçã. Eram duas ventarolas, eram duas ventarolas que voavam sobre o mar. Eram duas ventarolas, eram duas ventarolas que voavam sobre o mar. Uma era Iaçã, outra era Iemanjá. Uma era Iaçã, uma era Iaçã, outra era Iemanjá. Eram duas feitas, eram duas feitas, que duas não sobram mais. Que eu conheço, essa versão eu aprendi com pessoas ao longo da caminhada, né, aqui na minha casa, aprendi com os mais velhos nessa versão, né, mas tem uma versão que é assim: eram duas ventarolas que voavam sobre o mar, eram duas ventarolas que voavam sobre o mar, é assim. Salava meu pai Ogum, salve meu pai, seu nosso pai Ogum. Ogunhê, meu pai! Ogunhê, meu pai! Ogunhê, meu pai! Se meu pai é Ogum, vencedor de demandas, ele vem de Aruanda pra saudar filhos de Umbanda. Se meu pai é Ogum, Oh!
guerra. Vem de Aruanda pra salvar filhos da terra. Com sua lança, sua espada, ele vem beirando o mar. Ogum, Ogum Iara, Saravá. Ogum, Ogum Iara. Se meu pai é o vencedor de demanda, ele vem de Aruanda pra salvar. Hein, galera, quem gostou dá um joinha aí. Esse é histórico, hein? Você é bom também, mas você é mais velho que andar pra frente. Pessoal, vou cantar um outro agora. Vou cantar um outro agora de Ogum. Um ponto no mesmo segmento, um ponto de raiz também. Um ponto maravilhoso. Esse ponto aqui também é bem bacana aqui de você lembrar aqui. Ô mulher, meu pai! Ô mulher, meu pai! Ô mulher, meu pai! Ô mulher, meu pai! Eu tenho 7 espadas pra me defender. Eu tenho Ogum em minha companhia. Eu tenho 7 espadas pra me defender. Eu tenho Ogum em minha companhia. Ogum é mas Ogum é meu guia, Ogum é filho de Deus, fica me chamando. Eu tenho 7 espadas pra me defender. Eu tenho Ogum em minha companhia. Eu tenho 7 espadas pra me defender. Ao longo dos tempos, os pontos foram se modificando, tá? Então, tenho certeza que os atabaqueiros antigos daqui de casa aqui trouxeram de uma outra forma, na tua casa é cantado de outra forma, tá? Então, é assim, muitas das vezes a gente fala, esse ponto é raiz porque ele é antigo, né? Mas, ele é um ponto que, ao longo dos tempos, ele foi modificado. Então, muda uma melodia, muda um pedacinho de letra, tá? Mas o que vale é a lembrança dos pontos antigos, né? Vamos mais um de Ogum aí, antigão, hein? Ô mulher, meu pai! Ô mulher, meu pai! Ô mulher, meu pai! Ô mulher, meu pai! Olha a sua bandeira, é branca e verde encanada. Ô mulher, olha a sua bandeira, é branca.
de Nanaburuque. Ponto. Nossa, esse ponto aqui, velho. Tipo, fala pra você, acho que uns 30, 35 anos pra 40 anos que a gente canta esse ponto aqui, velho. Salve o Nanaburuque! Atraca, atraca, que aí vem Nanã. Ea! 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 É Nanã e Oxum, é quem vem saravá. Ea! Atraca, atraca, que aí vem Nanã. Ea! É Nanã e Oxum, é quem vem saravá. Ea! Aqui, eu tô dando uma olhada na colinha aqui pra não esquecer, né? Vamos cantar agora um de nosso pai Baluaê também, muito, muito tradicional também, muito cantado em todas as casas. E se bobear, eu posso dizer ainda que esse ponto de Baluaê é o primeiro que o pessoal canta pra louvá-lo em suas casas de Umbanda. É um ponto muito antigo, vale a pena. Quem não conhece esse aqui, ó? Lá. Ah, doutor! Ah, doutor, vamos aí! Ah, doutor! Ah, doutor, vamos aí! Meu pai, Oxalá, é o rei, venha me valer! Meu pai, Oxalá, é o rei, venha me valer! O velho Ogulu, ah, doutor, vamos aí! O velho Ogulu, a Toto Baluaê, a Toto Babá, a Toto Baluaê, a Toto é o orixá. A Toto Baluaê, a Toto Babá, a Toto Baluaê, a Toto é o orixá. Meu pai Oxalá, eu rei, venha me valer. Antigão, esse aí
Esse eu posso dizer que a galera esqueceu geral. Vamos cantar, povo, vamos cantar os novos, mas vamos cantar os pontos antigos também, hein? Beleza? Vamos lá. Que aroxó, salva, senhor Xós. Oxóssi, ei, meu pai. Oxóssi, Oxóssi, mora na raiz da gameleira. Oxóssi, Oxóssi, mora na raiz da gameleira. Ovo mora na lua, Xangô lá na pedreira. Ovo mora na lua, Xangô lá na pedreira. Oxóssi, Oxóssi, mora na raiz da gameleira. Quero Oxóssi. Oxóssi mora na raiz da gameleira. Agora, esse ponto de Xangô é um ponto bem antigo. Tem muita gente que canta ele, fala o lírio, tá? O lírio, tudo bem, cada qual, né? Cada qual com a sua casa aí e tal. Mas esse ponto, na verdade, é um ponto de Xangô antigo que eu vou cantar agora. Que ele é mencionado como uma qualidade de Xangô. O Gino, olha a sua banda. Aô, cabeça de Xangô! O Gino, olha a sua banda. O Gino, olha o seu congá. O Gino, olha a sua banda. O Gino, olha o seu congá. Aonde o Oxinó cantava, é aonde Xangô morava. Ele é o Gino da Cobra Coral, ele é Gino da Cobra Coral, ele é Gino da Cobra Coral, caô! Ele é Gino da Cobra Coral, ele é Gino da Cobra Coral, ele é Gino da Cobra Coral, caô! Vamos lá.
Salva nossa mãe Emanjá. Eu aprendi dessa forma, tem gente que canta, ele é filho de Abá, ela é filha, não importa, vamos lá. Ela é filha de Abá, e Abá é minha mãe. Ela é filha de Abá, e Abá é minha mãe. A rainha do tesouro, o doce Abá do fundo do mar. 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 Ela é filha de Abá, e Abá é minha mãe. Ela é filha de Abá, e Abá é minha mãe. A rainha do tesouro, o doce Abá do fundo do mar. O doce Abá do fundo do mar. Todas as casas cantam esse ponto de raiz. Esse ponto aqui, desse ponto aqui, eu acho que ele não é esquecido, não. Porque tem ponto de raiz que ele marca tanto numa gíria que se você não cantar ele, o seu amigo do lado vai falar para cantar, a zeladora de santo vai falar para cantar. E como minha casa aqui tem um bairro-chefe aqui, vamos cantar pro povo da Bahia. Salve meu velho, salve Zé Baiano da Bahia. A Bahia, meu pai! Zé Baiano de Feira de Santana, Zé Baiano da Bahia, aqui na minha casa aqui, ó. Esse ponto a gente canta aqui muitos anos aqui. Vamos lá, hein? Ao povo da Bahia! A Bahia, meu pai! Pessoal aqui da casa aqui que tá aqui assistindo a live aqui também, vamos cantar junto aí também. Aí, rapaziada, vamos cantar com fé agora, hein? Bahia, ô África, vem cá! Nos ajudar. Salve Bahia! Bahia, ô África, venha nos ajudar. Força baiana, força africana, força divina, vem cá, vem cá. Eu fiz uma pré-seleção aqui, tá? Fiz uma pré-seleção de
vários pontos de raiz. Eu estou cantando seguindo essa sequência aqui, mas todas as sugestões que você deixar para mim aí no post aí, na próxima live, que a gente vai dar continuidade, né? E aí eu canto para vocês. Tudo bem? Combinado? Tá? Quero mandar um grande abraço a todos que já passaram, que estão passando e que vão passar nessa humilde live. Bom, vou cantar um conto agora, uma sequência. Vou cantar uma sequência de Boiadeiro, que era cantada aqui na minha casa, aqui nos anos 90. Tá? Esses pontos são bem antigos também. Pontos bem bacana. Chepa, rouba, chepa, chepa, mano! Quando esse boi morrer, o corpo dele é meu. Só o papai dá trabalho, foi que esse boi me deu. Mata o boi, tira o couro, eu não levo desaforo. Mata o boi, tira o couro, eu não levo desaforo. Quando esse boi morrer, o corpo dele é meu. Pulava pra esse aqui, ó. Boi preto, boi preto, boi preto afundou, vaqueira, rodeio gado, eu vou buscar laçador. Boi preto, boi preto, boi preto, vaqueira, rodeio gado, vaqueira, rodeio gado. Boi preto, boi preto, boi preto. Aqui, chamado seu Marcílio. Seu Marcílio foi o primeiro atabaqueiro da Casa de Caridade, pai José de Alencar e Zé Baiano. Eu tenho, a minha casa tem 46 anos aberta, e eu posso dizer que, como filho da zeladora maior do Oxum, os nossos trabalhos são sob o comando de Mãe Olha do Oxum e Marisa Machado, que é a nossa mãe pequena, e todo o corpo mediúnico, tem muita gente antiga aqui e tal. E esse é o Marcílio, que eu mencionei agora, é o primeiro tabaqueiro da casa. Ele era tabaqueiro, só que na Umbanda sempre foi permitido, né? Foi permitido tocar e trabalhar. Então ele trabalhava com o seu Capa Preta, Exu da Capa Preta, e auxiliava nos trabalhos junto com a minha mãe. E ele também tinha um Ogum Beira-Mar muito bonito. Eu lembro uma vez, nós estávamos em 1970 e bolinha, nós estávamos na festa de Iemanjá, na Praia Grande. O Ogum Beira-Mar dele pegou, saiu. Eu me lembro direito dessa cena. O Ogum Beira-Mar dele pegou, saiu da nossa tenda assim, e seguiu de frente ao mar, né? E eu lembro que na ocasião a nossa zeladora pediu muita firmeza naquele momento, porque para que ele fosse no mar, né, descarregar o corpo do médium, do cavalo dele, e trouxesse ele de volta, né? E todo mundo pediu uma firmeza muito grande ali, ele pegou, foi uma coisa mais linda, uma cena muito linda. Estava amanhecendo assim, eu consigo lembrar direitinho. Sabe quando está amanhecendo assim, aquele clarão, o sol já despontando na Praia Grande, e o beira-mar dele vindo para a nossa tenda? São momentos esses que fica marcado para a história das nossas vidas, né? São flashes que passam assim. Muitas coisas a gente acaba se perdendo, muitas informações, mas algumas coisas com certeza ficam na memória, né? É bem bacana. Vamos ver qual que é o próximo ponto aqui agora.
mais um ponto aqui, ó. Lembrei agora. Um ponto aqui. Na época, quando eu era menino, eu não cantava. Eu não cantava. Eu comecei tocando num puff. Zé Baiano, da Bahia, de Feira de Santana. Minha mãe grávida, ele colocou a mão na barriga da minha mãe e falou: vai nascer no tabaqueiro. E nasci, né? Tô aqui. E só pretendo sair da nossa querida Umbanda só o dia que eu partir. O dia que Deus me chamar, eu tenho uma missão, um compromisso de amor, de fé e devoção com a minha Umbanda. E eu só deixo dela quando eu partir. Só o dia que Deus tiver me chamado, eu vou. Eu sou uma pessoa que eu respeito todas as nações, mas eu não quero nem aprender nada de outras nações, já para não perder esse amor pela Umbanda. E deixa eu ver qual que é o ponto aqui agora. A gente fala aí. Deixa eu ver qual que é o ponto aqui. Ah, lembrei, o ponto de boiadeiro que eu falei, né? Tem um ponto de boiadeiro que é um ponto de boiadeiro que a gente cantava assim. É, muitos anos atrás, ele, não sei se foi trazido pelo seu Marcílio, ou pela Rita, que cantava na época, ou pela Antônia, porque eu era menino, eu não cantava. Então, tinha na época, nos terreiros, tinha as curimbeiras. Né? As curimbeiras se cantavam, né? Os atabaqueiros tocavam, as curimbeiras cantavam. Com o tempo, uma virou evangélica, partiu, e a outra virou cambone da minha mãe, que tá até aqui hoje, tem até hoje aqui a Antônia, ela tem quase 80 anos, e ela, no caso aqui, ela 82 anos, minha mãe está falando aqui, e ela é a cambona de chefe, né, até hoje aqui, e ela se cantava aqui. Eu vou cantar um ponto da época lá que trouxe ela aqui, ó. Eu acho que esse ponto aí é um alerta, um sotaque de boiadeiro. Vamos lá. Gente, marrom, achei, gente, acabou! Por mulher e por dinheiro, não me chame no terreiro. Por mulher e por dinheiro não me chame no terreiro. Por mulher e por dinheiro não me chame no terreiro. Por mulher e por dinheiro não me chame no terreiro. Meu Deus, o negócio é sério, é por isso que eu não quero. Meu Deus, o negócio é sério, é por isso que eu não quero. Meu Deus, o negócio é sério, é por isso que eu não quero. Danado, que só, hein? Tem o da direita e o da esquerda. São a alegria da casa aqui. É a festividade, né? Tem o Rubinho do portão do cemitério do lado da esquerda. E temos o Luizinho do lado da direita, né? Vamos cantar agora. Eu vou fazer uma live pra esquerda, pra relembrar os pontos antigos também. Vamos cantar um ponto agora de Costa Damião aqui, tá bom? Fala uma beijada, salve o Costa Damião do mundo! E beijo, beijada! São Cosme mandou fazer duas camisinhas azul. São Cosme mandou fazer duas camisinhas azul. Pro dia da festa dele, São Cosme quer caruru. Oi, vadeia, Cosme, vadeia. Oi, tô vadiando. Oi, vadeia, Cosme. Vadeia. Eu tô vadiando. Areia. São Cosme mandou fazer duas camisinhas azul. Yeah.
que eu peguei, eu fiz a introdução. E alguns pontos aqui que eu mesmo fiz a introdução aqui, eu acabei esquecendo. Eu vou pulando aqui. Pô, fiz uma introdução aqui, ó. Na Mata Virgem, o Sabiá cantou, uma estrela lá no céu, uma estrela no céu brilhou. Lembrei do ponto aqui. É um ponto do seu sete flecha bem antigo. Puta, esse ponto é antigo demais, hein? Eu vou cantar dois do Caboclo Sete Flecha agora aqui, ó. Que esse ponto aqui é bem antigão. Esse que eu vou cantar, esse primeiro. O primeiro que eu vou cantar, ele é tão antigo que, se eu não me engano, ele foi cantado pelo Donga e João da Baiana. Donga, cantores do cancioneiro popular dos anos 50. Na Mata Virgem o Sabiá cantou, e uma estrela no céu brilhou. Oi, saravá, seu pena verde ou clarão, ele é o rei dos caçador. Oi, saravá, seu pena verde ou clarão, ele é o rei dos caçador. Na Mata Virgem o Sabiá cantou, e uma estrela. Seu pé na rede, chega nesse trabalho. Pois se é o rei do Jurema, sarava seu pé na rede, chega nesse trabalho. Sarava seu pé na rede, chega nesse trabalho. Sarava seu pé na rede, chega nesse trabalho. Gente, esse peixe todo aqui, na verdade, o pessoal canta, na época, o pessoal cantava muito pé na verde. E canta pro sete flecha, né? Na hora que eu fui cantar aqui, gente, não sei. Veio pena verde na cabeça e eu cantei pena verde. Pena verde é o nosso pai aqui da casa, é um dos nossos pais. Seu pena verde, sua bênção, meu velho, de onde você estiver. Seu pena verde é o caboclo, nossa mãe pequena, Marisa Machado. Sua bênção, minha mãe, tá assistindo a live agora, minha mãe pequena. E o caboclo, pena roxa. Caboclo Tupi, da maior do Xum, tá? São os caboclos regentes desse casuar, desse humilde casuar aqui. Agora eu vou cantar um clássico aqui, que esse ponto estremece. Esse é um dos pontos raiz que... Esse aqui na linhagem de caboclo, pelo amor de Deus, quando canta vibra, viu? Ele, vou te dizer, vamos lá. Caramba, o caboclo sete flecha. Ok, acabou. Batendo, não vou poder deixar de cantar. Eu vou até pular toda a ordem que eu fiz aqui para cantar ele aqui. Também o seu sete flecha.
Porque a gente não pode deixar. Já seguiu uma sequência. É engraçado demais, né? Pô, a gente canta um ponto que tem uma ligação com o outro e já. E vambora. É cabo! Ok! É cabo! Foi numa tarde serena. Lá na mata da Jurema eu vi um caboclo badar. Meus irmãos de Umbanda, a bênção Saravá, todo o povo de Saravá, pedir a gentileza a todos vocês aí, compartilhe as nossas lives. É, a importância maior, a importância do meu trabalho, não é nem se aparecer, não é querer ganhar like, não é querer ser o bonitão, não. É divulgação para que os mais jovens que estão adentrando a nossa Umbanda agora, que estão começando na Umbanda, que dê uma mesclada, com todo respeito, eu digo isso, eu respeito também os mais jovens, porque a gente aprende também com os mais jovens e aprendendo com os mais velhos. E o que eu digo é, para que os jovens cantem os pontos antigos, e para que continuem cantando os pontos antigos e cantem os pontos novos também, tá? Para que haja, para que dê essa mesclada, né? Essa mesclada para que todos, para que a gira seja um pouco mais harmoniosa com esses pontos de raiz, esses pontos. Tem muitos pontos também que são trazidos das nossas entidades, né? Que é bem bacana. A bênção de todos, Saravá, todos que estão chegando nessa live agora, compartilhe com os irmãos aí, compartilhe com as irmãs. E é isso aí. Deixa eu ver aqui na listinha agora do papai o que nós vamos cantar aqui. Nossa, voltamos de novo para Iemanjá, hein? Esse ponto é maravilhoso, nossa mãe Iemanjá. Esse ponto é do senhor J.B. de Carvalho. Senhor J.B. de Carvalho, para quem não conhece, ele é um cantor e compositor dos mais tradicionais da Umbanda. Dos anos, podemos dizer, ele é dos anos 30 para cá. Seu JB de Carvalho tem muitos pontos que você, amigo umbandista, que você canta em suas casas e às vezes nem sabe quem é o seu JB. E esse ponto é um ponto de raiz, raiz pura, raiz forte de nossa mãe Iemanjá. Vamos lá. O doce ama minha mãe! O doce ama! O doce ama Iemanjá! O doce ama minha mãe!
mamãe vai lembrar. Mamãe, a hora do chum tá aqui, quase dormindo aqui em frente aqui, ó. Ela vai lembrar desse ponto aqui. Fiz um pedido pra mãe sereia, pra Iemanjá, para nunca mais penar. Foi na areia, numa noite na areia branca no mar. Fiz um pedido pra mãe sereia, pra Iemanjá, para nunca mais penar. Foi na areia, numa noite na areia branca no mar. Foi na areia, numa noite na areia branca no mar. A lua branca no céu iluminou os meus pedidos no mar. Sereia, rainha do mar, sereia, vem comigo. Sereia, rainha do mar, sereia. Fiz um pedido pra uma sereia, pra Iemanjá, para nunca mais pegar. Thank you.
dá uma compartilhada aí. Seu irmão de fé. O seu irmão de fé assistir a nossa live também. Pessoal, vou cantar um ponto agora de Janaína, um ponto antigo também. Poxa, esse ponto ele chega a ser emocionante. Não estava no repertório, hein? É Ilaiá, mas mesmo que seja uma live, é igual a gente estar na gira, né? A gente tem uma conexão com o sagrado. E essa conexão com o sagrado, ela bate aqui também. Ela bate também, porque a gente tá cantando aqui com seriedade, com amor, fé e devoção. E os pontos começam a vir na cabeça aqui. E esse ponto de Janaína aqui é maravilhoso. Olha, eu quero mandar um abraço para Priscila Gonçalves, que é a nossa cambone que está afastada aqui. Ela está mandando corações para nós aqui. Dona Mercedes Lombardi. Ó, mandar um abraço também para o médico da casa aqui, Diego Pascoal. E aí, Diegão. Zinha Lobo. Betinha Dias, sou seu fã, Betinha. Eu tive a honra de ficar em segundo lugar no festival online Raízes Ancestral, com ponto de Iemanjá. E eu perdi para Betinha Dias, porque a Betinha é maravilhosa. Ela fez um ponto de Oxalá brilhante e ela mereceu. Foi um festival justo e eu fiquei feliz por ser um iniciante nas composições. Tá? Eu sou iniciante nas composições e eu ficar em segundo lugar e perder para a Betinha Dias, que é maravilhosa, que é excelente, ela é uma excelente compositora e ela é uma excelente cantora também. E se eu não me engano também, eu vejo também ela com os violões da vida aí, ela faz também a parte também MPB, essa linhagem aí. Quero mandar um abraço também para a Betinha Dias, que é da Coimba, Axé nas Mãos, lá de Itu, toda a galera, Dudu, toda a rapaziada. Eu sou fã lá também, assisto a live de vocês aí. Parabéns pelo trabalho, vocês são maravilhosos. É isso aí. Bruno também está presente ali, ó. Bruno S. Silva. Isso aí, muito obrigado pela presença de todos aí. Vamos continuar, né? Vou cantar para Janaína agora, hein? Sereia do mar, olha a princesa de Marília. Eu vi a moça na beira d'água, solta os cabelos, Janaína, e caia na água. Eu vi a moça na beira d'água, solta os cabelos, Janaína, e caia na água. Que bela moça, bela menina, mas como é linda a princesa Janaína. Que bela moça, bela menina, como é bonita a princesa Janaína. Que bela moça, na bela água, só os cabelos, Janaína, e caramba. Que bela moça, na bela água, só os cabelos, Janaína, e caramba. Que bela moça, bela menina, como é bonita a princesa Janaína. Que bela moça, bela menina, como é bonita a princesa Janaína. Vamos de outro ponto de Janaína que tá aqui, ó. Esse aqui eu vou falar pra você. Não é nem esse que ia cantar de Janaína. Ele bateu na frente. Falei, vou mandar ele porque ele é antigão também. Esse outro ponto de Janaína também. Esse é marcante, gente. Tenho certeza que muitos de vocês aí que estão nessa live aqui vai lembrar lá dos anos. Meu, esse ponto aí é dos anos 60 para lá. Tempo da que se tomava Guaraná com rolha, Guaraná com tampa de rolha. Isso é antigo, hein? Vamos lá. Fala pro seu Janaína. Eu fui à beira da praia
mar. Eu fui à beira da praia pra ver o balanço do mar. Eu vi um retrato na areia, me lembrei da sereia, comecei a cantar comigo. Sereia, comecei a cantar. Ô Janaína, vem ver, ô Janaína, vem cá. Recebi suas flores que eu vim ofertar. Ô Janaína, vem ver, ô Janaína, vem cá. Recebi suas flores que eu vim ofertar. Agora, esse foi, nossa, esse aí tem história para contar, esse ponto aí, muito bonito, bonito, bonito demais. Deixa eu ver agora o que vamos cantar aqui, deixa eu ver aqui no repertório. Vamos pro Orixá da Justiça, vamos cantar pro Rei Xangô agora, ponto bem antigo de Xangô agora. Caô, cabecinha, Xangô! Oh,
vocês aí, ó. Dona Mercedes Lombardi. Pessoal, vamos fazer um merchandise aqui agora. Olha, Dona Mercedes, ela tem uma casa de praia, tá? Quem quiser alugar, creio eu que pro fim do ano já deve estar super lotado, né? Uma casa de praia com piscina, gente. Olha que maravilha. Entrar em contato com Dona Mercedes Lombardi. Ou se não, entrar em contato comigo que eu direciono para ela. Vamos lá. 11 981 73 8443. Eduardo JC, meu telefone. Repetindo. 11 981 73 8443. Dá até uma música, hein? 981 73 8443. Beleza? Eduardo JC, é esse aqui que vos fala. Maravilha? Tá no estresse? Tá no pico do estresse? Aluga uma casa na praia, com piscina. Fica alguns dias lá com a família lá para relaxar essa tensão. Só falar com a Dona Mercedes. Garantia, aquela pessoa que você vai chegar lá e vai encontrar casa. Porque hoje você aluga na internet e não tem nem casa, né? É fraude só, né? Beleza? Vamos dar continuidade aqui à nossa humilde live. Quero mandar um abraço, Fabinho Rodrigues. Fabinho, quero pedir a bênção para você, tire o meu chapéu. Quando eu fui para o Rio de Janeiro, esse ano eu estive de férias. Estive de férias para os meados de, acho que foi maio, junho. E eu peguei e fui para o Rio de Janeiro. Eu fui para a região dos Lagos, conhecer a região dos Lagos. Conheci aquela parte ali onde o Fabinho mora. Então eu fui lá para Raul do Cabo, Cabo Frio, Angra dos Reis, toda aquela parte ali, um lugar maravilhoso. E para finalizar, eu peguei e fui para o Rio de Janeiro, mas ali no centro mesmo, fiquei ali hospedado ali em Copacabana, divisa de Copacabana com o Leme. E o Fabinho Rodrigues aí, Fabinho de Mangueira, alô Mangueira, alô comunidade de Mangueira. O Fabinho pegou, disponibilizou o seu carro lá, mandou um irmãozão lá me buscar no hotel. A gente pegou, fez um precinho camarada. E lá no Rio de Janeiro, lá é o seguinte, lá no Rio de Janeiro, lá, o irmãozinho dele, que agora não lembro o nome, me levou pra cima e pra baixo, eu e minha família. A gente ficou super seguro. Eu quero te agradecer imensamente pela atenção. Fui pra tudo quanto é lugar que deu tempo. Eu dei uma volta no Rio de Janeiro, maneiro. E ainda fui na Lapa lá, comemos uma feijoadinha, tomei aquela cerveja trincando, cantei lá no Arcos da Lapa pra malandra, pra malandragem. E pra mim, muita felicidade. Muito obrigado, muito obrigado. Alô Mangueira, alô comunidade de Mangueira. Aí logo, logo eu volto aí, Fabinho, pra nós comer aquela feijoada lá na Mangueira, lá, meu irmão. Grande abraço aí, tamo junto. Vamos lá, vamos ver o que vamos dar continuidade na nossa live aqui, que os pontos não podem parar. Pessoal, vamos virar o tempo agora? Vamos cantar apanhação agora aqui, ó. Pessoal, esse ponto é bem antigo, tá? Ele é um ponto bem antigo em Açã. Quando ele menciona Matamba no Candomblé de Angola, é em Açã, tá? Quando a gente fala Matamba, olha Matamba. Matamba é em Açã, no Candomblé de Angola. Mas esse ponto, por algum motivo, como ele é cruzado com o caboclo, ele adentrou a nossa gíria de Umbanda. Ele é um ponto muito raiz, um ponto muito antigo. E a gente não pode deixar cantar para minha mãe. Epa, rei Açã! Epa, rei Oiá! Salve, Açã! Epa, rei Oiá! Salve minha mãe de cabeça, Açã. Sou filho de Ogum com Açã. E eu não posso deixar louvar minha mãe. Epa, rei Dona dos Vés! Olha a matamba, eita, até meu. Olha a matamba.
tá até medo. Olha só, olha a tampa preta. A bambuê tá fora do cangaço. Olha só, olha a tampa preta. A bambuê tá fora do cangaço. Olha só, olha a tampa preta. A bambuê tá fora do cangaço. Possa fazer uma próxima live, tá? Eu tenho um repertório aqui ainda para cantar muitos pontos raízes, muitos pontos antigos para vocês. Eu espero que todos tenham gostado. Meu saravá para os meus irmãos de Umbanda, a benção para quem é de abenço, a benção da mãe Marisa, a benção dos mais velhos, a benção dos mais novos, a benção dos iguais. Betânia Matos, Cassiano Salles, Confraria dos Ogãs, meu
meus respeitos, minhas considerações, meu abraço a todos vocês. Mais uma vez quero mandar um abraço a toda a galera, todos os amigos, toda a galera dos amigos do Axé. Somos Umbanda, somos Candomblé, somos amigos do Axé. Eu quero que vocês acompanhem nosso canal, Amigos do Axé Oficial, Batucada de Terreiro, tá? Se inscreva em nosso canal, deixe seu like, compartilhe com os irmãos. Muito, eu quero agradecer do fundo do meu coração. A cada dia que passa eu fico mais e mais feliz com o carinho de todos vocês. Eu recebo mensagens todos os dias de todas as regiões do Brasil. Isso muito me orgulha, me deixa muito feliz. É sinal que nós estamos no caminho certo. Porque quando a gente canta, a gente reza duas vezes. E todos os pontos que são entoados aqui pela galera do Amigos do Axé são pontos que vão de encontro a todos vocês. São pontos que vão para suas casas, que vão para suas cartilhas. E eu tenho orgulho de poder ensinar e aprender, porque eu ensino e eu aprendo. Eu aprendo com vocês, meus amigos. Cada um que vem aqui me ensina. E é muito interessante isso aqui. Eu vou cantar um ponto de saideira aqui. Quero agradecer minha mãe, Olga Oxum, mãe Marisa. Olha, Marlene está aqui também, Rosângela. Quero mandar um abraço para minha madrinha Francisca também. Depois, se ela não estiver assistindo agora online, eu tenho certeza que a Rosângela vai mostrar para a nossa live também. Quero agradecer aqui, ó, Luiz Felipe. Luiz Henrique, meu sobrinho também. Obrigado. Quero agradecer o Arthur também. Quero agradecer também, olha, todos eles são alunos da escola de Curimba, filhos do cacique, tá? A mãe Rita de Cássia. Nos meados dos anos 2000, 2002, eu fui estudar Curimba. E agora, eu com muito orgulho, a gente encaminhei para que eles estudassem também, para que eles conquistassem a sua formação. Porque Curimba se aprende na escola. Existem milhares de escolas de Curimbas muito conceituadas em São Paulo, tá? Curimbas maravilhosas, mas eu levanto a bandeira da escola de Curimba, a qual eu fui formado, com todo respeito às demais. Eu levanto a bandeira e indico a Filhos do Cacique, que é a escola de Curimba, a qual eu fui formado, e tenho um orgulho de todo esse aprendizado que eu tive lá, e essa formação. Na época foi Som Zezinho e Oxalá, hoje são os instrutores Rickson, Adalberto, Thiago, Kaique, que dão aula e dando continuidade a essa história na Umbanda querida, na história das Curimbas, né? Eu vou cantar um ponto agora para finalizar aqui. Muito obrigado. Até a próxima live. Vamos marcar a próxima para dar continuidade aos pontos de direita, beleza? Eu não terminei, mas eu não vou ficar estendendo. Então vai ser uma coisa muito, muito chata, uma coisa muito, muito grande. Então, acho que uma hora e meia está muito bom. E depois a gente faz um outro. Eu vou escolher um outro ponto aqui para finalizar. Vamos cantar pro meu pai Ogum então, para finalizar essa live. Manda os coraçãozinhos aí, vamos compartilhar nossa live aí, vamos compartilhar, gente. Manda os corações para quem tá gostando aí. Vamos lá. Cantar dois pontos de Ogum para finalizar essa live aqui, vamos lá. 23 de abril, quem manda é São Jorge Guerreiro. 23 de abril, quem manda é São Jorge Guerreiro. Não manda de novo no guerreiro.
gratidão. Meus respeitos a todos vocês. Salve todo o povo de Axé, salve todo o povo de Umbanda. Eu vou-me embora, eu já me vou, a minha hora já chegou. Eu vou-me embora, gratidão, obrigado.